carota inteira, mas... Carol, tá tudo bem, mas a gente, eu já não sei como é que estamos. Minha gente, é a morte. Vou postar, ainda vou... Ó, o cabelo macio, chega... Ó o balanço desse cabelo. Eu vou postar, ainda vou postar sem filtro. Só pra você aprender. Exame, eu tô a pura senhora de idade. Uma senhora de idade, mas uma senhora de idade fitness, né? Porque tô aqui, ó, com a roupinha pronta pra não perder o horário do hitbox. É, pra não perder o horário do treino, pra não dizer que assim, tá inventando uma desculpa pra não ir. Não, só sai assim. Roupa de treino igual uma véia. Com a pastinha de exame. Ai, meu Deus, perdeu o ônibus. Com a pastinha. I don't want to have to keep you after class again. Did you actually take notes this time? Yes, I did. Okay. Sucking dick 101. First rule, don't use any teeth. Are you a good witch or a bad witch? Who, me? I'm not a witch at all. I'm a bad bitch, fuck the bitch. Bitch gets slick, I'ma cut the bitch. She got a piercing and she even got some tattoos. And you can bring her early. Hey ladies, I'm writing a term paper on the finer things in life. And I was wondering, could I interview you? Maybe I need to stay in my lane, but you right up my alley. I was wondering if I could follow you home because my mother always told me to follow my dreams. What? We do not care. Is everyone else's allergies like really fucking bad right now? Or is it just mine? Disrespectfully, shut up! I don't care! Thank you. I don't got a reason to lie. They gave me the key to the sky. But I'd rather open my eyes, cause that's what'll keep me alive. Sem prova pra ninguém, sem olhar pra trás. Hoje eu vou curtir igual ninguém nunca vai. Oi, bebê. Tu sabia que um oi demora aproximadamente 2,5 segundos? Por que que tu não me dá um oi aqui, hein, bebezinho? Dá um oizinho pra mim, dá? E eu não sou macarrão instantâneo, mas eu fiz menos de 3 minutos. Oi, bebê. Qual é a tua altura? Eu quero saber o tamanho do meu sonho, bebê. Comenta aí. Oi, bebê. Tu sabe a diferença da toalha e você? Não? A toalha me seca. Já você me molha. Oi, bebê. Tu não é chocolate, mas tu é muito gostoso. Só apenas vou responder a um comentário que deve ser um rapaz que serviria para ser meu filho. Disse
que eu não sou nova, porque eu tava falando, né, que me chamaram de velha. Tudo bem, eu não sou nova, eu sei a minha idade, mas eu quero dizer pra você, você vai envelhecer, a tua idade vai chegar, daí nos conversa. Espero que você seja feliz. Não pedi sua opinião, se eu sou velha ou não. Sei que criança não sou. Sou mulher e muito capaz de viver a vida. Sem pedir opinião de ninguém. Eu quero ser feliz. Porque eu quero seguir todos que me seguem. Eu fiz essa promessa e eu vou cumprir. Só que às vezes eu não sigo imediato, porque eu tenho que estar excluindo. E achar as pessoas que eu segui é mais difícil. Então, por isso que eu tô pedindo para vocês. Se puder fazer isso para mim, eu vou agradecer muito. E tem muita gente que dá dó deixar de seguir, mas não tem o que fazer. Eu sou enganadores, então pra mim não serve. Eu quero seguir todos, quero ter muitos amigos, eu agradeço cada um. Mas é isso, amigos, que eu tô pedindo. Obrigada. Boa noite, meus seguidores. Quero agradecer meus novos seguidores de ontem pra cá, foi vários. Muito obrigada, coração. Tô muito feliz. Só gratidão. O nome da minha amiga eu esqueci, mas ela tá morando em Sarandi, pertinho aqui de Carazinho, né? Ela que colocou o dueto. Eu coloquei esse dueto, deu uns 200 seguidores hoje. Então, eu tenho a agradecer a ela, agradecer a vocês que estão me seguindo. E eu não tô deixando de seguir ninguém. Tô seguindo todos de volta. Tá difícil porque eu tenho que deixar de seguir várias pessoas, mas eu tô conseguindo. Não importa o tamanho da sua dor, não importa o tamanho do seu problema, entrega nas mãos de Deus, conversa com Deus. Ele é o único que pode te escutar de verdade e não te julgar e não te condenar. Ele entregou seu próprio filho por nós, então não podemos fazer nada. Eu não sou... Não tenho religião. Eu acredito num Deus só. O Deus que cuida, o Deus que guia e o Deus que protege. Então eu converso com Deus. Eu não oro, eu não rezo, eu só converso com Deus e Ele me escuta. Bom dia, meus amigos. Tenham uma excelente semana, uma semana abençoada. Que Deus proteja cada um, cada pessoa que me segue, que Deus continue abençoando. A gente só tem a agradecer, mais agradecido que pedir. Então, peço a vocês que me seguem, seja feliz. A cada minuto, a cada segundo da vida, porque a vida, a gente não leva nada, nós não temos nada, então vamos ser felizes, bora ser feliz, daí meus amigos, amo vocês, meus seguidores.
Esse recado aqui vai para os homens que têm preconceito com mulher cheinha, gordinha. Mulher gordinha, cheinha, também ama, também dá carinho, também sabe valorizar um homem gordinho ou magrinho. Ainda não tinha feito uma filmagem deitada, né? Estou aqui escutando meu topzinho para relaxar um pouco. Meu pau. Y él me dice, ma, yo quiero la comida completa.